A ousadia de Hugo Cabral ao fazer reivindicações ao presidente Dutra. Londrina de braços abertos, a história dos 90 anos da nossa cidade. Oferecimento Sicredi Dexis. Conecta, transforma e muda a vida da gente. Unimed, cuidar é o que nos move. Colégios Maristas, mentes atuais, corações atemporais. E Integrada, valor para o cooperado, propósito para o mundo. Completa com você. No dia 16 de fevereiro de 1948, Londrina registrou a maior multidão reunida em suas ruas até então. De acordo com o jornal Paraná Norte, em torno de 15 mil pessoas se reuniram em frente ao antigo Paço Municipal, na esquina das ruas Santa Catarina e Minas Gerais, para saudar o presidente da República, Eurico Gaspar Dutra, que visitava alguns municípios do norte do Paraná a convite do governador Moisés Lupion. Dutra era presidente desde 1946, eleito depois de um longo período de governo de Getúlio Vargas. Por isso estava prestigiado pelo povo. Em Londrina, depois do pouso no aeroporto, ele lanchou na casa de Arthur Thomas, inaugurou a agência do Banco do Estado do Paraná e dirigiu-se à prefeitura, de onde discursou a população a partir de uma varanda. O fato curioso é que, de acordo com o Paraná Norte, em sua edição de 18 de fevereiro de 1948, o governador Lupion tentou blindar o presidente da República de reivindicações dos londrinenses, não permitindo que membros do poder municipal se aproximassem de Dutra. Mas o prefeito Hugo Cabral, ao fazer o uso da palavra, de forma cordial, saudou o presidente e leu um memorial, no qual reivindicava a liberação de um empréstimo de 32 milhões de cruzeiros para obras de calçamento e rede de esgoto. À frente daquela multidão, Dutra respondeu que apoiaria o pedido dos londrinenses, recebendo aplausos prolongados. Esta é a edição 365 do projeto de Braços Abertos. Para Paiquerê 91,7, William Santin. Londrina de Braços Abertos, a história dos 90 anos da nossa cidade. Oferecimento Sicredi Dexis. Conecta, transforma e muda a vida da gente. Unimed, cuidar é o que nos move. Colégios Maristas, mentes atuais, corações atemporais. E Integrada, valor para o cooperado, propósito para o mundo. Completa com você. Pessoas conectadas, comunidades transformadas. As ações da Sicredi Dexis são voltadas para transformar a comunidade local. Com elas, resgatamos laços e multiplicamos oportunidades. Sicredi Dexis. Conecta, transforma e muda a vida da gente. Para você, qual o significado da cor verde? O que vem na sua mente? A cor verde representa a esperança, força e alegria. Além de um futuro melhor, é hora de trazer o verde para a sua vida e unir cuidado e segurança para a saúde da sua família com a Unimed Londrina. Unimed Londrina, o plano que une. A inspiração fez Mandela acreditar num mundo melhor. O protagonismo fez Amanda, do sexto ano do Marista, viver experiências únicas. Quando grandes mentes se unem a grandes corações, o extraordinário acontece. Colégio Marista de Londrina. Mentes atuais, corações atemporais. Matrículas abertas. A vida no campo é feita de ciclos. Nessa jornada, aprendemos que a verdadeira força vem da união. Nós estamos ao seu lado. Integrada. Valor para o cooperado. Propósito para o mundo. Completa com você.